Vamos ver aqui ele no ouvido, como que ele fica. Ó, igualzinho da Apple, hein? Não sei se veio com bateria. Veio. Caraca, ele falou assim, power on, turn the Bluetooth. Será que tem que conectar os dois? Como será que funciona? Sejam bem-vindos a mais um vídeo daqui do canal. E dessa vez é mais algumas coisas aqui da Wish que chegaram pra mim, ó. Esse daqui é um fone Bluetooth. É igual aquele Apple Air que você coloca no ouvido, né? Se eu não me engano é Apple Air. É igualzinho, bem, pelo menos é o que diz no anúncio, né? Vamos ver abrindo ele aqui se realmente é parecido. E também um microfone. Um microfonezinho que você coloca no celular pra tá gravando. Eu comprei um microfone desse de lapela. Porém, a entrada era diferente, aí tive que comprar um adaptador, não funcionou muito bem não. Vamos ver agora se esse microfone aqui funciona bem. Eu paguei neste daqui 3 dólares, deve dar R$ 15 mais ou menos, R$ 14, R$ 13 por aí, dependendo da cotação. E esse daqui foi 20 dólares, esse daqui foi 10 do frete e 6 e 9 e pouco ele, deu 19 e pouquinho, dá mais ou menos R$ 40, R$ 45 mais ou menos. Então eles demoraram para chegar aqui para mim em Portugal, foram 3 semanas. No Brasil costuma levar um mês e 2 semanas para chegar. Porém, agora a gente está com uma parceria aí com a Banggood, que é um site que é bem melhor do que a Wish para você estar tá comprando. A Banggood, ele é um site oficial mesmo, não é igual a Wish, porque a Wish é tipo um Mercado Livre que são várias lojas que vendem naquele site. A Banggood não, a Banggood é um site mesmo, uma loja mesmo oficial que vende várias coisas de marcas. São marcas chinesas, mas não são coisas tingling, aquelas coisas bem piratas mesmo. E todo dia eu recebo cupom para mandar para vocês. Se vocês quiserem, eu posso estar fazendo vídeos aí mostrando os cupons. Tem smartwatch, tem muita coisa que eu recebo todo dia cupom de até 50% de desconto. Então, se liga aí, me segue lá no Instagram, que eu vou estar postando muito cupom aí para vocês para poder estar comprando com desconto. Tem celular também muito barato, com 8 GB de RAM, 120 de armazenamento interno por 300, R$ 500. Então, agora chega de enrolação, vamos abrir ele aqui logo pra gente ver. Vamos começar aqui pelo microfone, que eu tô curioso pra ver ele. Eu vou abrir ele e depois a gente faz os testes pra ver se realmente funciona. Tá aqui o microfonezinho. Entrada não, né? Saída de. É, parece aquela de fone, ó, realmente, aquela de fone. Porque o que eu comprei era a entrada de microfone, então só funcionaria em câmera ou então com o adaptador. Ele tem um pregadorzinho aqui, ó, bem bom. Pregadorzinho é top, ó. Pra poder colocar aqui, né, na camisa. E você tá aí gravando. O que eu comprei também não tinha esse pregador, era apenas um clipezinho bem feio. Isso aqui é um pregadorzinho bem forte mesmo, de ferro, parece. Então parece que o negócio é bom. Vamos só tá testando. Vamos ver aqui o tamanho do fio. Deve ter aqui uns 2 metros esse fio. É bem grande, ó. Bem grande. Não, não é muito grande. Mas deve ter 1,5 metro. 1,5 metro, 2 metros. Eu lembro que na hora que eu comprei tinha como eu escolher o tamanho que eu queria. Eu escolhi o mais baratinho, né? Pra poder estar gravando o vídeo aí. Mas espero que isso me seja útil. Quem sabe aí gravando na rua também, pode ser que seja útil. Parece ser de uma qualidade boa. Deixa eu tirar a espuminha aqui, ó. Ele é todo de ferrinho, ó. Parece ser uma qualidade boa, cara. Vamos ver. Espero que seja de qualidade boa. Deixar ele aqui no canto, depois a gente vai testar ele. E vamos agora abrir o fone Bluetooth. Ele tem uma caixinha que é muito da hora, você coloca ele na própria caixinha para poder carregar. Tomara que funcione bem, tomara que seja bom, porque a gente vai estar usando ele aí nas nossas viagens, ó. Bonitinho. Ah, é o i7, galera. Eu tinha esquecido, essa marquinha aqui é meio que famosa. Essa i7 aqui, ó. Twins Mini. Eu comprei, não lembro de qual cor. É, a caixinha veio meio detonada, né? Viu? Vocês falam mal do Correio Brasileiro, mas não é só o Correio Brasileiro, não. Veio bem detonada a caixinha. Vamos abrir ela aqui, ó. Nossa, não dá nem para abrir. Eu acho que era para fazer aquele efeito igual dos celulares da Apple. Que tu faz assim, ó. A caixinha vai abrindo. Ih, já veio até ligado, hein? É. Ele dá para atender chamado, ó. Ele dá para você dar play na música e tal. Ele tem microfone. E ele é inteligente.
E tem uma bateriazinha nele. Vamos ver aqui por que que ele já veio ligado. Será que tá, que já veio bugado? Já veio ruim? Aqui vem ele, vamos abrir daqui a pouco. Aqui tem a caixinha dele. Aqui o carregadorzinho dele, padrão, padrão normal, padrão, padrão. Não é tipo C, nem nada não. Aqui é de cabine vagabundinho que sempre vem. Vamos deixar aqui. E aqui vem um manualzinho fácil de entender, né? Manualzinho com a linguagem padrão, né? Padrão chinesa. E aqui tem inglês. Atrás aqui tem inglês. Então, safe. Deixa aqui no canto, isso daqui a gente não vai precisar. E eu quero saber por que que ele veio ligado. Vamos abrir aqui, ó. Ó, bonitinho, cara. Caixinha bonitinha. Aqui é onde você carrega ele. E aqui vem ele. Ó, bonitinho pra caramba, cara. Bem bonitinho. Pelo preço. Vamos tirar ele aqui. Como que tira? Tem que apertar alguma coisa? Não, só puxar. Só puxar. Ele tem um encaixezinho lá embaixo. Não sei se vai dar pra vocês verem aí, ó. Ele tem um encaixezinho lá embaixo, lá no fundo. Que é onde encaixa aqui que ele fica carregando. Vamos ver aqui ele no ouvido, como que ele fica. Ó, igualzinho da Apple, hein? Aqui tem um botãozinho pra você apertar. E esse daqui é o outro. Vamos tirar aqui. E vamos ver. Não sei se veio com bateria. Veio. Caraca, ele falou assim, power on, turn the Bluetooth. Será que tem que conectar os dois? Como será que funciona? Ó. Ligamos dois aqui. Agora a gente vai ter que pegar um celular aí para poder testar, né? Então, deixa eu pegar um celular aqui pra gente poder testar. Então, estamos aqui, ó. Peguei um celular aqui do meu amigo. Já se inscreve no canal dele, porque ele que tava me ajudando aí, ó. É Sleep na Europa. Vou estar deixando aqui no card que você se inscrever no canal dele. Ele tem muito conteúdo bacana aí da Europa. Então, já se inscreve no canal dele que vai vir muita coisa bacana aí também. Então, vamos lá agora testar aqui. Vou começar aqui pelos fones, né? Vamos começar aqui pelos fones. Deixa eu ligar o Bluetooth dele aqui. Vamos ligar aqui pra gente poder ver. Detectável, tá? Vamos agora ligar os dois. Não sei se precisa ligar os dois. Aparentemente, eu acho que só um que liga, né? Vamos ver aqui. Pra gente achar, variar novos dispositivos. Ó, já achou aqui, ó. i7 mini, ó. Vamos agora conectá-los ele aqui. Variar. Não sei se avisou alguma coisa aí, não sei. Vamos ver se agora tá funcionando, né? Deixa eu dar play aqui no meu ouvido primeiro, para depois falar para vocês direito. Vou botar aqui alguma música. Tá, os dois funcionando já. Conectamos um e os dois já tá funcionando. Pô, a qualidade é boa, tá? Não sei se vai dar pra escutar de longe assim, ó. Ó. Caraca, a qualidade é muito boa, cara. Você liga os dois, ele meio que pareia um com o outro e depois pareia os dois no celular. Caraca, a qualidade é muito boa, cara. Me surpreendeu esse fone. Muito boa mesmo, cara. Agora só falta saber. Agora só usando mesmo para saber se a bateria dele vai durar bem. Não sabemos se a bateria dele dura bem, né? Mas provavelmente deve durar no mínimo um dia inteiro, cara. Você usando ele aí, escutando. Não o dia inteiro, mas umas 4 horas, 5 horas aí, você usando direto. Pode ser que seja isso. E para carregar é muito fácil. A gente vai colocar esse cabinho aqui, ó. Ou você pode colocar o do seu celular mesmo. Se o seu já não for o novo tipo C, você vai colocar ele para carregar aqui atrás, ó. Pá, encaixou o cabinho aqui, ó. Ele vai dar já, se tem bateria. Ele mesmo já tem uma bateriazinha aqui dentro também que já recarrega o próprio fone. Porque você carrega aqui e daqui ele carrega o fone. Então dá para você ficar bastante tempo. Quando eu encaixo aqui, ele já começa a carregar. Encaixei aqui, já está carregando. Encaixo o outro aqui, pum, já está carregando. Muito top esse fone mesmo.
Vou ver se tem o cupom da Banggood, porque provavelmente vai ser mais barato e vai ser mais rápido de chegar na sua casa. Se não tiver, eu vou estar tentando achar, porque normalmente na Wish sempre esgota. Essas coisinhas baratas sempre esgota. Vou estar deixando o link da Wish e também o cupom da Wish que eu também tenho. Mas provavelmente na Banggood vai estar melhor de você comprar. Se eu consigo fazer o seguinte, o que que esse botão aqui faz, ó? Aí, ó, deu pausa na música. Tá vendo? Um botãozinho aqui, ó. Vamos ver se vai dar play. Deu play na música, ó. Agora vamos apertar duas vezes para ver se vai passar a música. Opa! Abriu uma coisa de chamada. Vamos agora tentar o daqui, ó, do lado de cá. Um, dois. É, não aconteceu nada. Vamos agora apertar os dois juntos para ver quanto é isso. É, e dá pausa na música. É, aqui no manualzinho deve ter ensinando, deve ter alguma coisa aqui, vamos ver se tem para passar música, essas coisas. É, eu tava lendo aqui, galera, tem até aqui, ó, vou mostrar aqui para vocês, ele não tem como passar música, só tem como atender chamadas, ele tem um microfonezinho aqui também, só tem como atender chamadas e dar pausa e play na música, não tem como passar a música. Isso é meio ruim, né? Porque às vezes tu quer passar a música, tem que pegar o celular. Não tem jeito. Então, mas gostei pra caramba do fone. Fonezinho me surpreendeu, funciona muito bem mesmo, melhor do que os outros que eu comprei. Eu não fiz vídeo dos outros, mas se vocês quiserem, eu posso estar trazendo aí, que é um que é com fio, é pequenininho assim com fio, só que é, o fio é só ligando um no outro. Esse daqui é totalmente sem fio, apenas para carregar, né? Você deixa ele assim e deixa ele carregando. Então agora vamos estar finalizando e testando o microfone aqui. Eu vou tirar o meu microfone dali, que está no meu celular gravando, para a gente poder ver se a qualidade desse microfone aqui é bom. E eu encerro o vídeo. Então vamos aqui testar agora o microfone. Tá ele aqui, ó. E o celular já está aqui no gravador para a gente poder estar gravando e testando aí. O áudio que vocês estão ouvindo agora é o da câmera. O áudio da câmera não é muito bom, o microfone da câmera não é muito bom. Vamos ver então se com esse microfone aqui a gente vai conseguir melhorar o áudio. Vamos encaixar ele aqui, ó. Entrada padrão de fone mesmo, ó. Só você encaixar aqui. Deixar ele bem encaixadinho aqui. Vamos ver, hein, se ele não vai ter nenhum problema. Tirar o fio aqui, deixar ele bem aqui. E a intenção desse microfone é você estar colocando ele aqui, né? Porque é de lapela, você coloca ele aqui, pá, bonitinho. Posiciona aqui para cima. E 3, 2, 1. E agora vocês estão me ouvindo pelo microfone de lapela. Estou gravando aqui pelo meu celular. Espero muito que esse áudio tenha melhorado. Ou se piorou, não sei. Vou estar vendo só na edição aí. Mas eu espero muito que vocês tenham curtido esse vídeo. Espero muito que vocês se inscrevam no canal aqui se você ainda não é inscrito. Me segue também no Instagram que eu vou estar tentando postar os cupons que eu falei para vocês da Banggood, que sempre tem promoção lá, sempre tem desconto de mais de R$ 200. Então é isso aí, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.